searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds jumping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Rótulos não me servem. Porque eu não sou uma só. Mudo o tempo todo. Como a minha pele. Ela tem micro-organismos vivos que reagem a tudo que acontece comigo. Natura Todo Dia sabe disso. E agora tem nutrição prebiótica. Uma fórmula inteligente que se adapta ao que a minha pele precisa. Vista sua pele. Viva seu corpo. Com o Mercado Pago, você não tem só uma maquininha. Tem uma companhia inteira a serviço do seu negócio. Atenção, o vendedor está checando seu saldo. Equipe pronta para gerar rendimentos? Pronto para gerar rendimentos. Ok. Dinheiro rendendo. E disponível para usar quando quiser. Aguardando o levantar de sobrancelha. 3, 2, 1. Faça seu dinheiro render. Entre no Mercado Pago.